Vamos começar os trabalhos agora. Mais um vídeo agora. Agora eu vou estar nessa bichona aqui. Vou ligar ela. Tá mostrando o problema, vou estar mostrando pra você. Ela parece que ela tá dando entrada de ar. Quando liga, vamos ver agora. Bem, galera, ela está apresentando um problema no, na pressão do óleo do motor. O rapaz que trabalha nela me amostrou aí e disse o que será que pode ser. Estava perguntando para ele. Ele estava me dizendo que. Ele estava me dizendo, para falar a verdade, que trocava o óleo do motor, mas não estava trocando os filtros. O filtro do óleo do motor, eu disse não. Se a pessoa for trocar o óleo do motor e não trocar o filtro, o óleo contamina, né? O óleo antigo que fica o óleo no filtro do motor. E ela vai dar entrada de ar. Geralmente tá mostrando esse negócio. Agora é foda. Tu acelerasse pra dar entrada de ar, não foi, Raul? Acaba safado, olha quem foi que deu entrada de ar nela agora. Vamos logo tirar essa entrada de ar, mano. Não. Já aí, entrada de ar, tu que sabe. É aqui, é aqui, né? É a frouxa. Oxe, tu faz um bico também. Aqui. É, vai. Então tá. Pode ligar? Ixi, maré! Mas não, Raul. Acho que tem que dar mais umas bombadinhas aqui, né? Eu acho que tem que folgar o outro. Isso. Se não folgasse o outro bem. Você tem 19 aí, né? 19? Não, 19 é bem fácil. Pra quê? Vou colocar. Eu tenho daquela de. Que regula. Vai. Acho que tá, não. Vai, pô, folga ali. Poxa, então não tem, não, pô. Olha o meu. Depois de muito bate-boca. É, vamos. Para aí, Raul. Liga agora, Raul. Vai ver agora. E vai. Fica, fecha!
fecha, fecha. Ela ainda tá com a cara de entrada de ar, mas vai. A entrada de ar já foi. Agora o problema lá que eu tô dizendo é a pressão do óleo do motor. Apresenta aqui. Eu tava dizendo pra ele, pra trocar o filtro. Aí nós estamos indo lá pra baixo, pra esperar o filtro do óleo do motor chegar pra nós colocar. Beleza? Esperar lá, né? Pois é, galera. Vamos esperar o operador da patroa. Ele foi lá a gente buscar uma peça da máquina dele e nós vamos. Nós vamos ir lá pra garagem da prefeitura lá. Esperar ele pra trocar esse filtro. Eu liguei, acelerei, mas ela não apresentou. É depois que é tipo esquenta. É, a causa é pra mim, eu acho, na minha opinião, que é o filtro do óleo do motor. Aí nós vamos pra lá. Eu disse lá pro encarregado que era pra ele trazer um filtro. Aí o menino da patrão foi lá buscar uma peça e foi buscar o filtro. Estamos indo lá pra garagem esperar ele. Chegando lá, eu vou estar mostrando pra vocês. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Ah, sim. Aí nós vamos colocar e depois nós vamos trabalhar pra ver. Se Deus quiser, seja só isso. Porque eu acho assim, né? Quando você for trocar um óleo, minha gente, de qualquer carro, não é só de máquina não, máquina, caminhão, o que for. Quando você for trocar, sempre troca os filtros. Aí não adianta você pegar o óleo novo e colocar. Só colocar e não colocar no filtro do... Não tirar os filtros, né? No repor, colocar os novos. No caso aí você tá... Você tá fazendo errado. Então é só mais uma dica aí pra vocês. Porque contamina, né? O filtro tem um óleo velho. Aí quando botar com óleo novo, contamina e pronto. É a mesma coisa de nada, beleza? Vamos lá pro mercado velho trocar esse filtro aí, esperar o outro operador trazer o filtro e vamos trocar e só na máquina. Bora pra lá, pra garagem, já chega na cidade. No dia seguinte. Vai lá.
trocar esse óleo? Ele disse, não, recentemente, eu acho que deve estar com uns 3 ou 4 meses que trocaram o óleo. Disse, mas trocaram o óleo, o filtro, tudo. Aí disse, não, trocamos o óleo e o filtro, nós trocamos o filtro de combustível. Eu disse, não, então tá aí o problema. O problema tá, quando você for trocar um óleo, não só o óleo de carro, do que for, onde tiver filtro, você tem que trocar o filtro. Por quê? Lá tem um óleo que antes do óleo ir para o motor, ou então ir para a bomba de combustível, para onde for, tem que passar no filtro. Que o filtro é para quê? Para filtrar as impurezas, para ir o mínimo do mínimo de coisa ruim para o no caso ali para o motor. Aí o filtro já tava já velho. É o que indica? Talvez ele tava mandando pouco óleo, né? Eu deduzi, eu disse, olha, vamos fazer o seguinte, de lá pro rapaz lá que vai trocar o óleo. Independente que trocou faz 3 meses ou 2 meses, mas você não trocou o filtro, contaminou o óleo novo. Porque no caso o óleo que tava no filtro contaminou o óleo novo. Na hora quando liga a máquina, pum, contaminou. Então no caso era isso. Tá entendendo? Aí no caso ele foi lá, trocou, pronto, ligou, como você pode ver, ficou beleza. Vamos embora trabalhar. Só para explicar, é isso aí que aconteceu. E agora nós estamos aqui no pissarro, só esperando aí o cara da máquina chegar e eu resolvi conversar com vocês, beleza? Vou esperar, vou fazer mais outro vídeo aí para vocês. Com certeza só tá logo em diante. E é isso aí, galera. Só gratificante. Obrigado a todos que têm assistido até aqui. E é isso aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é mais um vídeo aí feito com muito carinho para vocês. E se gostar, deixa o like, se inscreva no canal e falou!